Gostaria de desejar um feliz Natal, um feliz Ano Novo para toda a equipe Celga, para o meu querido patrão Paulo Celga, Márcia Celga, que quero desejar que seja um próspero Ano Novo, de muita paz, de muita saúde, muita felicidade, e que nós possamos entrar no ano de muita paz e de muita saúde. São os meus votos de felicidades. Oi, gente, eu sou a Cida. Eu estou aqui para desejar a vocês um Feliz Natal, um 2015 cheio de paz e muita saúde. Feliz Natal a todos. Eu sou a Priscila e desejo a todos os clientes e todos vocês um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Eu sou a Rosivânia, desejo a vocês um Feliz Natal e um próspero Ano Novo a todos os clientes Celga e a todos os que assistem o Espaço de Arte Celga na TV e na NET. Olá, amigos e clientes da Celga, a família Celga, seu Paulo, dona Márcia. Eu desejo a todos vocês um Feliz Natal, um próspero Ano Novo e que 2015 venha com prosperidade, com vitórias e que essa Celga seja muito iluminada sempre, sempre. Obrigada. Olá, eu sou Ruth, fico aqui no setor do tecido e conheço bastante vocês. Quero desejar um Feliz Natal, um ano novo cheio de paz para os meus patrões também, que estou sentindo falta. Então, que Deus abençoe a todos.